pessoal, tudo bem? Oi pessoal, tudo bem? Meu nome é Tuani. And my name is Daniel. O nome do Daniel é Daniel. E hoje nós vamos mostrar o kit de Thomas, né? Ele é um coletador, eu acho que se fala. So there's a golden one. So we got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No, we got 1, 2. You have 10. Not 10. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Então nós temos 10 trenzinhos já. So, the rest of them, this is 9 and that one is 10. Yeah. Então, tem 10 aqui que nós estamos coletando e vem em pacotinhos. E quanto, que nem Shopkins. Então, vem em pacotinhos, você não sabe. Então, você está comprando uma coisa assim, cega, né? You put the trains in here and then you carry it wherever you go. Então, você tá comprando uma coisa cega, né? E assim, você tem que ter sorte para ter todos os trens. Então aqui já veio, isso aqui você compra separado, né? E já veio um trem aqui, então isso é bem legal. Aqui dentro pode pôr 16 e você pode coletar 70 ou mais de trenzinho. Então vai ter que comprar muito mais isso aqui para guardar todos. Por enquanto, nós já compramos 10 pacotinhos e temos 10 trem. Então, Daniel, você quer mostrar os trem? Ok, então pega os trens ali. Look, this one is two. Ah, tem que mostrar, bem lindinho. Então, tem aqui, ó. E aqui tem aqui pra conectar os trem, né? Então, tem um outro. Outro. E é super legal quando coleta, né? E quando tiver todos, você acabou com sua coleção. É mesmo que nem Shopkin. Mas a única parte ruim é quando você ganha o mesmo trem a segunda vez. Então aqui, ó. The last one. E o último é esse aqui. E tem o 10. Já veio nesse pacote aqui. Vamos abrir, Daniel? Yeah. Que o Daniel tava querendo fazer esse vídeo pra só abrir isso aqui. Então, eu falei que nós não vamos fazer vídeo se... Não. It's pretty hard. Aqui. Vamos abrir, Daniel? Aqui o Daniel, pessoal, ele não fala português, né? Então ele tá falando tudo em inglês. Ok. Ó, tem mais um aqui. Aqui. Ok. Vem, cuidado. Ok. Ah, esse aqui? Daniel, tudo, meu Deus. Calma. Here. Vamos pra câmera primeiro. Ó, que legal esse aqui. Vem, vamos pôr aqui dentro, Dani. Ok, vamos pegar o primeiro. Okay. Wait. I do it. O Dani quer fazer. Vai, Dani. Um, conta comigo. Dois. Conta em português, ok? Dois. Um. Três. Qual que é o próximo número? 1. Não, próximo número depois de 3. 4. Yeah. Mas tem que falar em português, é 4. 5. Oh, que legal. You count. 5. You count. And I be quiet. 6. Tem muito legal aqui. Tem um de Papai Noel. Tem um de um vermelho aqui. Um aqui, ó. Vou mostrar o Papai Noel melhor. 5, né? Já foi 6. Mais um, vai. 7. 8. Onde tem atrás de você? No! 9. Ah, 9 e 10 aqui, ó. Já pôs, nem contei. There's only 9. Yeah. Então aqui, ó. Vamos coletando e vamos mostrando, né? Então agora. Você fecha aqui, né, Daniel? Você põe aqui. E aqui. E como você segura, Dani? Like this. Uau! Então o que você vai falar em português? Como você fala tchau? Tchau! Eu já falei. Como você fala bye em português? Tchau. Né? Então você fala... Tchau! Não, não sei o que, amor. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique no... YouTube button. YouTube button, como é... Gostei em inglês. The YouTube button say, give a like. Dá um joinha.
dá um joinha, se inscreve no canal. E se vocês tiverem alguma sugestão de vídeo, deixa aqui nos comentários que nós Remember those 9 trains. É, e eu tô falando pra lembrar que tem 9 trains. Então, espero que vocês tenham gostado. Beijo, fico com Deus e até o próximo. Dá um beijo, Daniel. Não, sim. Assim. Dani! Ok, tchau, pessoal. Dá um beijo, Daniel. Tchau.